Fala pessoal, ó, eu vi um vídeo recentemente aí sobre a maçã, que ela tem uma cera nela, né? Então eu comprei, fui fazer um teste aqui para ver se tem essa cera mesmo que estavam falando. Aí você passa a faca assim, ó, tá vendo, galera? Essa cera aqui é para conservar a maçã. Só que provavelmente não faz bem para a saúde. Olha o tanto que tem de cera. Essa maçã faz acho que uma semana, uns 10 dias que nós comprou ela. E ela não estraga, ela não perde o brilho, não murcha nada. Aí eu falei, vou fazer um teste aqui para ver se tem essa cera mesmo. Ó, o tanto de. É tipo uma parafina, sabe? Ó. Então é aconselhável descascar a maçã para consumir, para não tá comendo essa cera aqui, né? Que isso aqui não deve fazer bem para saúde não. Isso aqui deve ser tipo um plástico. Olha o tanto que tem. Ó. Isso aí não faz bem para saúde não, galera. Ó. E a cera mesmo, você pega nela assim, ela tem, ó, tem a consistência de um plástico, parece um plástico, mas não é da maçã, da própria casca, né? É um tipo um plástico e não, você põe na água ele não dissolve. Não deve fazer bem para saúde isso aqui não, galera. Ó, muita cera. Ó, um pouquinho que passa aqui já vai saindo já. Valeu, galera. Fica a dica aí.